Galera, hoje é dia de jogo do Riquinho FC. Vai ser um jogo contra uma das escolas daqui da minha cidade. O time deles é bom. Agora vai ter a convocação pro jogo. Tá 10 jogadores. Nós vamos convocar aqui pra participar do jogo de hoje. Tá aqui a numeração dos nossos uniformes. Tem 2, 11, 8, 9, 17, 3, 5. E tem a camisa 7. A camisa principal. Camisa 7, depois da 10, é a principal do canal. Só que a gente vai fazer uma competição aqui valendo a camisa 7. Hoje ninguém vai usar ela. Vamos fazer a Copa do Mundo valendo a camisa 7 em breve no canal. E um desses jogadores vai representar essa camisa muito pesada, que é do Cristiano Ronaldo, que vai ser o novo 7 do Riquinho, tá bom? Estreia dessa chuteira. Vamos ver quantos gols eu vou fazer hoje com a nova chuteira Mercurial Rosa. Aí, bater um papo aqui rapidinho. Galera, sejam bem-vindos aí, vocês são de qual escola? Mandar um abraço especial pro pessoal do Nelsina aí, ó. Salve, galera do Nelsina. E eu quero visitar a escola de vocês, beleza? Beleza. Vamos fazer esse jogo aqui, a galera toda vai ver, vamos ajudar a compartilhar. Boa sorte, tá, galera? Joguem o máximo que vocês podem, tá? Vamos fazer um futebol bonito, fazer gols. Galera, tá aqui o capitão do time do Nelsina, seja bem-vindo, tá? Vamos fazer o par ou ímpar pra ver quem começa. Eu quero par. Quem ganhou? Par! Ganhei, a bola é nossa. Deixa eu conversar com o meu time aqui. Galera, bola começa com o nosso time. E é isso, tô muito feliz de ter vocês aqui. Vamos fazer um bom jogo. Vamos jogar com raça. Vamos lá. Um, dois, três, e que eu! Bora, Gracias.
Ah, não falou. Aqui o meu chapéu, né? Bate, vamos lá. Agora, nossa, Juan. Juan. E aí, Fernando? Vai? 2x1 pro time de laranja. Estou ganhando. Aperta! Vamos pra trás, virar. Boa, até que vi a substituição fez efeito. Laranja, laranja bola, laranja bola. Vai, Nath! Vem, Dinho. Isso que é time. Fim do primeiro tempo. Fim do primeiro tempo. Começou. Olha lá, começou. Vai, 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 vai
chegar nele. Vai, aparece, vai, vai, vem. Redu! Redu aí, Corão! Ai! Golaço! Ai! Golaço! Já. Meu garoto aí, ó. Boa! Gol! Vamos bater nele então. Vamos! Valeu, rapaziada, e gostou do vídeo? Vamos ver pro time, vamos ver. O time deles, eles jogaram muito. Valeu, galera!